Já imaginou seguir a Jesus pela internet? Venha por aqui, www.ajornada.com.br. Já somos milhares de usuários cadastrados. Aqui você encontra diversos roteiros de estudo, biblioteca, a Bíblia em várias versões e lições em vídeo até com interpretação em Libras. A Jornada é uma plataforma que oferece conteúdo básico e avançado para você seguir aprendendo. O que ele quer dizer com isso? Que a gente possa ter todos os dias um lugar de oração. Qual é o processo? Ler o livro todo primeiro. Isso é missão, falar do Evangelho de Jesus. Vários referenciais que nós vamos ter tem que estar na Palavra de Deus. E você não vai sozinho. Se desejar, pode ser acompanhado de forma individual por um mentor que pode te auxiliar nos estudos durante a sua jornada. Também existem diversas igrejas locais ou ministérios que estão disponíveis para te dar suporte. Na sala de oração, é possível incluir os seus pedidos e contar com uma comunidade inteira para orar por você. E claro, a Jornada está nas redes sociais. Venha seguir a Jesus por aqui. A Jornada, conhecer a Deus e fazê-lo conhecido. Seja bem-vindo. Este é o culto Conectados com Deus. Que bom ter você aqui na casa do Senhor. Você que está em casa, nos acompanhando pelas redes sociais ou pela rede super, faça como a Beth Sampaio ou a Rosânia lá de Mauá, de São Paulo. Aproveita, curte, comenta, compartilhe o culto. Faça essa palavra alcançar mais pessoas. E coloca aí no chat já de onde você cultua Deus conosco, de onde você vai louvar ao Senhor juntamente conosco nesse momento. Se você é de Curitiba, a gente quer te conhecer, então venha, não perca tempo, cultuar conosco a Deus aqui no templo. Você também pode enviar os seus pedidos de oração no telefone que vai aparecer na tela, 4199-202-6601. Salmos 100, versículo 2, diz assim: servi ao Senhor com alegria e entrai diante dele com canto. Nem sempre os nossos dias são os melhores ou os mais felizes, mas em todos eles há Deus. E há um motivo, se a gente parar para pensar, há motivo para entrar na presença dele com cânticos e com louvores. Você acredita nisso? Então se coloque de pé e vamos louvar ao nome do nosso Senhor, porque esta é a hora e o lugar é aqui. Não vamos perder tempo, amém? Se dobrará.
que Ele não te deixa da maneira como você se chega a Ele. Você vem como está, mas Ele te transforma, Ele te renova, Ele muda a sua vida por completo. E Ele vai fazer isso nessa noite. Basta que você se entregue a Ele. Você pode ouvir a voz do Senhor te chamando essa noite. Ele te chama para viver uma vida de novidade, uma vida de qualidade de verdade, uma vida que não é simplesmente existir, porque não foi para isso que você foi criado. Você não foi criado para viver uma vida de levanta, trabalha e dorme. Você foi criado para viver uma vida de experiências com Deus, uma vida de quem realmente vive e não sobrevive. Olha o que essa canção vai dizer sobre isso.
Pode se assentar por um momento. Paulo diz aos Efésios, no capítulo 4, versículo 32: sejam bondosos e compassivos uns para com os outros, perdoando-se mutuamente, assim como Deus os perdoou em Cristo. Nessa passagem, nós somos incentivados pelo apóstolo a sermos bondosos e compassivos com as pessoas ao nosso redor. E às vezes é muito difícil, porque a gente tem a tendência a gostar de quem gosta da gente. Então eu quero amar o meu irmão. É, meu irmão? Eu quero amar o meu irmão que está do lado. Eu quero amar quem está aqui comigo. E a gente tem a tendência a não querer amar quem não gosta muito da gente. Mas o apóstolo, ele nos incentiva, ele nos convida a mostrar essa compaixão, praticar o perdão, porque são formas muito poderosas de impactar positivamente a vida de alguém, o dia de alguém, e construir relacionamentos saudáveis e significativos. Esses versículos, eles também lembram a gente daquela importância de a gente ser atento e gentil com os outros, e assim espelhar a bondade e o amor de Cristo para com a gente. Nós andamos tantas vezes, né, com a cabeça baixa, assim, ou com o foco lá em cima. Às vezes quase atropelamos alguém na rua e não somos capazes de dar um bom dia ou pedir uma desculpa no elevador, né? Ser curitibano é muito difícil, às vezes, dizer um bom dia no elevador, mas custa deixar cair um sorrisinho de canto da boca. Não precisa dar bom dia, mas deixa cair um sorrisinho. Nós somos curitibanos, mas somos cristãos, né? Então, tudo isso faz parte. A gente pode exercitar com pequenas ações e palavras, né, fazer uma grande diferença na vida de alguém, tornar o dia dessa pessoa mais brilhante, mais significativo. Então, eu vou te convidar nesse momento a trazer na sua memória algo assim que não foi interessante, algo que você consiga pensar, que você poderia ter sido um pouco mais gentil, que você poderia ter tido um ato de bondade, ter espelhado um pouco mais aquele amor, aquela bondade de Cristo, sido um pouco mais cristão. Outro dia eu acabei sem querer, querendo, roubando uma vaga no estacionamento, e o Espírito Santo ficou na minha cabeça: olha, isso não foi cristão. Então eu te convido a pensar em algum momento assim. E depois da oração, quando você sair e for para casa, o desafio dessa semana vai ser você exercitar um pouquinho mais essa bondade de Cristo e espelhar um pouquinho mais o amor de Deus na vida de alguém. Combinado? Vamos orar nesse sentido? Eu te convido a orar nesse momento. Senhor nosso Deus, nós estamos, Senhor, aqui na tua casa para louvar e engrandecer o teu nome, para te agradecer por todas as bênçãos, pela tua graça, por tudo que o Senhor tem feito por nós. Muitos de nós também estão na tua casa, na tua presença, nos acompanhando pelas redes sociais, para te pedir coisas, para te pedir cura, para pedir o teu mover, para te pedir um milagre. E sim, tudo isso faz parte de quem nós somos, da nossa humanidade. Mas nós também precisamos, Pai, refletir mais a tua glória em nós. Que as pessoas olhem, ó Pai, para nós caminhando na rua. Que eles olhem no lugar onde a gente mora. Que eles possam ver o teu Espírito brilhando através do nosso rosto. Que eles possam olhar num mundo tão cinza, tão difícil que a gente vive hoje em dia. Que eles possam olhar para nós e perceber que há algo diferente. Que nós temos algo diferente em nossas vidas. Que através do nosso ser, do nosso viver, do nosso comportamento, pessoas possam ser tocadas. Sim, ó Pai, que o Senhor possa se mover através das nossas vidas, Pai, para alcançar outras vidas. Que o Teu nome seja conhecido através das nossas vidas, Pai. Que às vezes a gente não precisa nem abrir a nossa boca para falar de Ti. Mas que as pessoas saibam, ó Pai, que o Senhor vive em nós, através das nossas atitudes, através da nossa compaixão. Sim, Senhor, faz o Teu querer, faz o Teu mover, ó Pai, nessa noite. É o que nós Te pedimos, em nome de Jesus. Amém.
com base nesse princípio de encorajar e edificar uns aos outros com as nossas orações e palavras, o apóstolo também vai dizer lá em 1 Tessalonicenses 5:11 que nós devemos trazer as nossas ofertas com alegria e gratidão. Então, se envolver nesse ato de contribuir para a obra de Deus com os corações cheios de alegria pela oportunidade de participar desse momento e abençoar uns aos outros, né? Abençoar a casa de Deus, se trata muito, muito mais do que uma questão financeira. Se trata do cuidado e do zelo com a casa do Senhor. Então, se você entende que esse momento de dízimos e ofertas se trata também de uma expressão de gratidão e adoração, eu te convido agora a devolver o seu dízimo e ofertar na casa de Deus, amém? Te convido a se colocar em pé para louvarmos a Deus com essa, com mais uma canção. Thank you.
aplauda o nome do Senhor. Amém, glória a Deus, porque Ele é o meu escudo, não é verdade? Você pode sentar, que bom que você está aqui. Estou feliz de estar de novo com você. Estive viajando, estive alguns dias fora, mas graças a Deus por sua fidelidade e bondade, não é verdade? Nesses dias, como igreja, nós temos estudado e temos vivido o extraordinário de Deus, não é verdade? Você tem vivido o extraordinário de Deus na tua vida ou não? Deixa eu ver, ergue tua mão aí, se você tem vivido o extraordinário de Deus. Ergue a tua mão aí se você já viveu o extraordinário de Deus. Mas sabe, Ele tem muito mais ainda por fazer, Ele tem muito mais ainda para fazer por meio da minha e da tua vida. E hoje eu quero te convidar a estudar esse texto que está lá em Mateus capítulo 7, versos 7 a 8. Então enquanto você está abrindo aí a tua Bíblia, em Mateus capítulo 7, 7 a 8, eu vou lembrar para você, se você ainda não tem um aplicativo da Bíblia na palma da tua mão, olha só, corre lá, faz o download, procura um, tem muita coisa legal ao alcance das tuas mãos. Mas sabe o que é gostoso também? Esses dias eu conversava com uma pessoa e ela falava, puxa pastor, que saudade que eu tenho de folhear minha Bíblia. E eu perguntei para ela, e o que te impede? E ela pegou e falou, puxa vida, é verdade, acaba que fica guardadinha lá e a gente está mais tempo com o celular na mão do que qualquer outra coisa. Talvez fique o desafio para você também. Lembra de voltar a olhar para a tua Bíblia, como é gostoso também estar ali com a palavra de Deus nas mãos, não é verdade? E olha só o que a palavra vai nos ensinar aqui em Mateus 7, versículos 7 e 8. Peçam e vocês receberão, procurem e vocês acharão, batam e a porta será aberta para vocês, porque todos aqueles que pedem, recebem, aqueles que procuram, acham, e a porta será aberta para quem bate. Feche os teus olhos por um instante, costumo dizer, feche os teus olhos para falar com o Senhor, para que nada roube a tua atenção agora. E peça para que Ele te visite nesse tempo. Senhor Deus, Pai, mais uma vez queremos te clamar pelo teu amor, pelo teu cuidado, Pai. Mais uma vez queremos te pedir, ó Deus, visita-nos, Pai, neste tempo com poder. Ministra, Pai, e fala aos nossos corações, ó Deus, que mais uma vez a tua palavra, Pai, testifique em nossas vidas, Pai, promovendo e gerando a mudança que só o Senhor é capaz de fazer, ó Pai, e que hoje mais uma vez possa ser, Pai, tempo de crescimento diante do Senhor, Pai, é o que eu te peço e agradeço, em nome de Jesus, amém. E olha só, para mim, aqui, as afirmações que Jesus faz nesses versos são maravilhosas. Você prestou atenção? Olha só, peçam e receberão, procurem e acharão, entre tantas outras. Não é verdade? Maravilhosas essas afirmações. Talvez se eu pudesse, de alguma maneira, parafrasear ou resumir isso para vocês ou para minha vida, eu poderia olhar para esse texto e entender nessa noite que Jesus está dizendo que nunca vai me desamparar. Olha só, Jesus está dizendo que nunca vai me desamparar. E não é só isso, Ele ainda vai dizer, vai continuar dizendo, olha, além de nunca te desamparar, eu quero que você lembre e saiba que eu sempre vou estar com você. Uau! Que promessa maravilhosa, fala a verdade. Se eu pudesse resumir esse texto, esses versos numa ideia, ou numa frase para que você guarde no seu coração, é, Ele nunca vai te desamparar, que Ele sempre vai estar comigo e com você.
Não importa onde, não importa se eu ande pelo vale da sombra da morte, ou por onde eu seja levado, a sua palavra é fiel para me dizer que Ele vai estar comigo. E olha que gostoso, né? Além dessa afirmação, ele já traz a garantia e a certeza como uma promessa já ali no capítulo 6. Então, antes mesmo dele dizer que vai estar conosco todos os dias, ele já vem durante todo o livro de Mateus ali nos afirmando: ei, não se esqueça, ei, olha, eu vou estar com você, olha, eu não vou te desamparar, olha, em momento algum eu vou estar longe. Então já vem a promessa dele, já vem a promessa dele quando no verso 6 ele ainda vai dizer: se você ainda não sabe como, se você não sabe como me buscar, eu vou fazer mais ainda por você e com você, eu ainda quero te ensinar a orar. E aquilo que ele faz ao ensinar a oração do Pai Nosso com o Sermão do Monte, dizendo: ei, olha aqui tudo que eu tenho preparado para você. E ali Jesus ensina os seus discípulos como eles deveriam orar no capítulo anterior. E aqui no capítulo 7, ele volta a nos ensinar, ele volta a enfatizar aos seus discípulos sobre a importância que tem pedir as coisas em oração. Você tem pedido a Deus aquilo que você necessita? Você tem pedido aquilo que tem machucado, aquilo que está doendo aos pés do Senhor em oração? Ou será que muitas vezes aquilo que está doendo, aquilo que está machucando, aquilo que está faltando, você tem murmurado e reclamado dia a dia para que todos ouçam? Você já viu, já conhece alguém assim? Parece que por onde a pessoa passa é só problema, tudo está ruim, tudo está errado, nada dá certo, e ela olha uma coisa, ela murmura. Ela chega na igreja, ela murmura porque não achou uma vaga para estacionar. Não é verdade, Ana? Ela chega, ela anda, ela reclama porque é longe, porque está chovendo, porque está sol, porque não tem dinheiro, porque tem dinheiro. Se não tem é porque não tem, se tem é porque estão tentando roubar dela. Você conhece alguém assim? Parece que nada está bom. Parece que nada está certo, parece que nada caminha bem, parece que quando ela tem um problema para resolver, em vez de ela ir aos pés do Senhor, buscando conforto e direcionamento, que ela faz? Vou brincar com vocês aqui, né? Posta nas redes sociais. Já viu isso acontecer? Sabe? O que Jesus está nos ensinando aqui é que eu e você precisamos pedir em oração. Eu e você precisamos dobrar o nosso joelho em conexão com o Senhor e colocar diante dele as minhas necessidades, os meus anseios, os meus problemas, as minhas dificuldades. E sabe, quando eu penso em dobrar os joelhos diante do Senhor e colocar diante dele todas as coisas, eu hoje pela manhã estava ali na torre de oração. Eu não sei se você já viu a bênção que essa igreja recebeu de toda terça-feira às 9 horas da manhã, poder se dirigir até aquela que aqui na cidade é conhecida como a Torre da Telepar, 40 andares de altura, mais de 100 metros, e ali todas as terças tem sido um farol de oração das igrejas por essa cidade, clamando e intercedendo para que haja mudança e transformação por essa cidade.
E hoje de manhã eu estava ali, eu não sei se vocês já tiveram o privilégio. Olha, se você ainda não foi, tá? Depois vai aparecer aí embaixo da tela como você se inscreve. Se inscreve lá, vem orar, vem louvar a Deus junto com a gente, às terças-feiras, às 9 horas da manhã. E hoje de manhã eu estava ali, e de repente quando eu cheguei eu falei, puxa vida Deus, hoje eu tenho tanta coisa para pedir para o Senhor. Hoje eu tenho tanta coisa para falar, quase que eu puxei aquela lista interminável do bolso de demandas e necessidades. E, de repente, ali naquele momento de falar com Deus, enquanto aquela música tocava, um sentimento muito forte de Deus veio no meu coração, em que Ele falava o seguinte: hoje você não vai pedir por você. Hoje, eu não quero escutar dos problemas do Carlos, das necessidades do Carlos e dos anseios do Carlos, mas eu quero escutar o que tem ardido no teu coração por essa cidade. E de repente eu olhei para o lado e do alto daquela torre, do lado eu via ali, ao fundo, as montanhas da Serra do Mar. E atrás de mim eu via todos aqueles prédios ali do Champanhar, da região, inúmeros prédios altos, e de repente algo me chamou muito a atenção, que foram aquelas janelas. Eu olhava para aqueles prédios e só o que eu conseguia ver eram aquelas várias janelinhas. Uma janelinha do lado da outra, os prédios lotados de janelinhas, e aquilo começou a vir um sentimento no meu coração. E o que Deus falou é: peça, clame para que cada uma dessas janelinhas hoje possam experimentar aquilo que você tem vivido todos os dias. E sabe, eu olhava para aquelas janelas e eu clamava: Senhor, visita. Pedindo em oração e dizia: Senhor, visita cada uma dessas casas, visita cada uma dessas famílias, cada uma dessas pessoas que vivem nessas janelas. Senhor, que eles possam experimentar hoje, que seja talvez, Senhor, só um pouquinho de tudo aquilo que eu tenho experimentado do Senhor, porque a minha vida mudou e eu quero isso para cada uma dessas janelinhas da cidade. E sabe, essa foi a minha oração diante do Senhor. Essa foi a minha busca de manhã, quando eu achei que eu ia colocar em dia no alto da torre todas as minhas necessidades. Deus falou: não, eu conheço teu coração, mas eu quero que você mais uma vez busque insistentemente em oração para que os lares, as casas, os corações possam ser abertos para o Evangelho. E isso me faz lembrar da bondade e da fidelidade de Deus sobre a minha vida, que eu tenho experimentado, que a minha família tem experimentado, que eu tenho vivido todos os dias. Um Deus que não vai me desamparar. É desse Deus que a gente está falando, é desse Deus que hoje mais uma vez eu quero te dizer: olha, busque, bata, entre, porque Ele está te esperando. Então, a primeira lição que eu olho para esse texto, ela é muito simples e ela tem a ver com a necessidade de sermos persistentes. Você é persistente naquilo que você quer? Quando você quer alguma coisa, você vai atrás até conseguir? Ou talvez a tua persistência é assim: puxa, eu queria tanto aquilo, ah, mas não deu. Então deixa, nunca mais eu penso nisso.
Ou você busca, você corre atrás dos teus sonhos, dos desejos, dos anseios do teu coração. Como você é? Como você é com as coisas da tua vida? Como você é com as coisas de Deus quando eu falo sobre persistência? Lembra lá o verso 7? Olha o que ele diz: peçam e vocês receberão, procurem e vocês acharão, batam e a porta será aberta para vocês. Deus prometeu que não nos desampararia. Prova disso é que ele fala, não é verdade? Deus já falou com você ou não? Ergue a tua mão aí, deixa eu ver. Falou ou não falou com você? Eu tenho certeza que ele falou. Eu tenho certeza que ele continua a falar. Prova que ele nos responde e se importa. Talvez uma das formas que ele falou com você foi com um sim. Sim, meu filho, vai dar certo. Sim, meu filho, pode ir, vai lá. Talvez uma das formas que ele falou com você foi quando ele te disse: não se mete nisso. Deus já falou com você um não? Deus já te deu um não? Você aceitou? Ou você tentou? É, sabe como é, né? Veja bem. Ou, talvez a palavra de Deus para a tua vida foi um simples espere. Ei, calma aí. Ei, se acalma. Deus, mas é sim ou é não? Ei, se acalma. Senhor, eu brinco com a minha esposa, né? Ela gosta muito disso. Um dia eu acordei e falei: ó, vou sair comprar um carro novo. Se Deus não quiser que eu compre, então eu não vou conseguir andar. Levantei e fui andando. Estou brincando com você aqui, mas às vezes o que nós fazemos e falamos, a gente não quer saber a resposta de Deus para as nossas vidas. Será que é só comigo que às vezes isso acontece ou acontece com você também? E às vezes é só Deus falando: ei, eu não estou dizendo não, eu não estou dizendo sim, eu só estou dizendo: ei, espera um pouquinho. E olha que interessante o que o Salmo 41:1 vai nos ensinar sobre essa espera. Salmos 41:1: esperai com paciência pela ajuda de Deus o Senhor, e Ele me escutou e ouviu o meu pedido de socorro. Esperai com paciência. Mas sabe o que é interessante? É que por mais que eu tente ou queira esperar, eu não sei você, mas o que eu quero tem a ver com a minha vontade. O que eu quero nem sempre tem a ver com a vontade de Deus. E sabe qual é o problema com isso? A minha vontade versus a vontade de Deus é que Deus é soberano. Eu sou extremamente limitado. Deus, Ele é criador do universo. Por meio da sua palavra, tudo tomou forma. E a minha palavra muitas vezes não faz nem o meu filho andar pelo caminho certo. Você está entendendo a diferença? A minha vontade, ela é circunstancial. Tem a ver com aquilo que está acontecendo à minha volta. Mas sabe, a vontade de Deus, a Bíblia vai nos dizer que ela é boa, perfeita e agradável vontade de Deus. E isso me leva à seguinte reflexão: se os meus pedidos, se as minhas necessidades, elas são para a glória de Deus? Ou
para o meu próprio prazer. Ainda que Deus, sim, se importa, ainda que Deus, sim, quer que você tenha e viva coisas boas, ainda que sim, Deus quer que você possa ter um momento agradável de férias com a tua família, Ele fala isso. Mas, quais são as tuas vontades? E o que Ele está me ensinando aqui, a palavra de Deus nos traz é, o que é mais importante daquilo que você espera e pede? Que a sua família conheça Cristo por meio da sua vida? Ou que todo ano você possa trocar de carro? Qual é o teu pedido? O que você tem buscado de Deus? E aí eu me lembro de uma frase que muito fala e me impacta, quando ele vai dizer o seguinte: tudo aquilo que não é eterno é eternamente inútil. Percebe? Tudo aquilo que não é eterno é eternamente inútil. O que você está fazendo da tua vida? O que você está construindo? É aqui nesse mundo ou é no céu? O que você tem deixado para trás são marcas neste mundo ou são marcas de Deus? Tudo aquilo que não é eterno é eternamente inútil. Mas sabe, um dos maiores problemas que nós temos hoje, ele tem a ver com o buscar, ele tem a ver com o achar. Muitas vezes buscamos as coisas de Deus por alguns dias. Não, Deus, essa doença, essa situação, essa falta de emprego, isso, aquilo, aquele outro, Senhor, eu vou todo dia na tua casa, eu vou todo dia te cultuar, eu vou todo dia buscar, vou orar e vou ler a Bíblia. Quanto tempo tem durado isso na tua vida? Por quanto tempo você tem persistido nos compromissos que você faz com Ele? Começamos animados, é verdade, mas logo desanimamos, se não alcançamos o que queremos. Essa é a mais pura verdade do ser humano. Quando você não alcança, quando você não tem aquilo que você quer, logo você tende a desistir. Mas sabe, isso tudo é só um reflexo da forma de viver e pensar que este mundo tem nos ensinado e tem nos forçado a caminhar, quando ele vai dizer o seguinte: ei, mas espera aí, eu, Carlos, sou mais importante. Ei, espera aí, a minha vontade, ela é maior. Ei, espera aí, mas eu mereço, né? Puxa, qual é o problema? Eu mereço, fala a verdade, eu mereço, né? Por que não? Ou, talvez quando ainda você vai olhar e vai dizer: mas qual é o problema? Eu estou pagando. Mas sabe, ao contrário do que o mundo ensina, hoje a mensagem que Cristo nos traz é exatamente o contrário. E vai dizer: peçam ao Pai, procurem ao Pai, batam na porta do Pai,
que vai abrir para vocês, e é o que Ele nos ensinou, não foi só para os discípulos, ali no alto daquele monte, mas foi para todos nós. Portanto, lembrem-se, olha o que o verso 8 vai nos ensinar: todos aqueles que pedem, recebem, aqueles que procuram, acham, e a porta está aberta para quem bate. Sabe? Essa é a noite de mudança. Essa é a noite de você mudar a tua forma de pensar, de você mudar a tua forma de ver e buscar a Cristo. Essa música hoje vai começar a tocar. E eu quero te convidar a fechar os teus olhos nesse instante, para que você reflita e responda agora. Fecha os teus olhos aí onde você está e responde agora: para quem você tem pedido as coisas? Para quem você tem pedido? Essa pergunta é mais profunda. Ela vem junto de: o que você tem pedido? Talvez, eu vou num segundo nível, quando eu pergunto para você hoje: onde você tem procurado? Onde você tem procurado? O que você tem procurado na tua vida? O que você tem procurado? E a última pergunta que eu trago de Deus hoje para você é: quais portas você tem batido? Sabe, talvez você não saiba responder a essas perguntas, ou talvez a tua resposta te levou a entender que Deus não está nesse negócio, porque para quem você tem pedido não é Deus, onde você tem procurado não é aos pés da cruz, e as portas que você tem batido não são as portas do céu. Talvez essa é a resposta que você encontrou, mas deixa eu te dizer, hoje Deus quer mudar essa realidade. Hoje Deus quer transformar a tua vida por completo. Talvez há anos você aceitou a Cristo, talvez há anos você venha à igreja, mas até hoje você ainda não entendeu a quem você deve buscar, a quem você deve pedir. Talvez até hoje você não entendeu o que você precisa procurar, que são as coisas do alto. Talvez até hoje você ainda não entendeu que você precisa bater nas portas dos céus, que vão se abrir e te levar ao encontro do Rei. Talvez até hoje você não entendeu isso, mas nessa noite Cristo vai falar ao teu coração, Ele vai mudar a tua realidade para a sua honra e para a sua glória, te mostrando e te dizendo: peçam ao Pai, procurem o Pai, batam na porta do Pai. Faça essa oração agora, clamando a Ele enquanto essa música toca.
Senhor Deus, Pai, queremos viver, Pai, todos os dias essa bondade, Pai. Queremos aqui, ó Deus, ser testemunhas do Teu amor, do Teu cuidado, Pai. Testemunhas, Pai, de um Deus que se importa, Pai. Testemunhas, Pai, de um Deus que cuida, Pai, de um Deus que não desampara, Pai. Nos ajuda hoje a entender, ó Deus, que em tudo precisamos perseverar em oração, Pai. Que em tudo precisamos, Pai, viver aos Teus pés, ó Deus. Buscar a Tua face, Pai, que transforma e muda realidades para a Tua honra e para a Tua glória, Pai. E que hoje aqui, ó Pai, nesse tempo, Pai, aqueles meus irmãos que estão aqui, Pai, aqueles que estão escutando, Pai, possam entender e ser visitados pelo Senhor, ó Deus, que hoje seja, Pai, noite de transformação, Pai, que hoje, ó Deus, seja, Pai, noite de mudança, quebra de paradigmas, Pai, que possamos entender, ó Pai, a perseverança, Pai, a insistência, Pai, a busca incansável, Pai, em oração, Pai, entender os Teus propósitos e desígnios para a nossa vida, Pai, nos ajuda, Pai, a perceber e entender, ó Pai, onde temos procurado, Pai, o que temos procurado e a quem temos pedido, Pai, e alinha-nos, Pai, com os Teus propósitos, Pai, nos alinha, Pai, com o sentido que o Senhor tem para as nossas vidas, Pai. E hoje, Pai, eu clamo, Pai, por mudança e transformação, Pai, para a Tua honra e para a Tua glória, Pai. Essa é a minha oração, Pai, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Mas sabe, você precisa sair daqui com um desafio. E quando eu digo, peçam, procurem, batam, eu quero te desafiar aqui a algo muito simples, a que você tenha a hora de orar. Você já me escutou falando isso, mas sabe, qual é a hora que você ora? Fala com Deus, separa um momento no teu dia, para que aquele momento seja um tempo de você buscar e orar a Deus intencionalmente, e eu tenho certeza que Ele vai te responder e Ele vai te mostrar todas as suas maravilhas. Queridos, Deus te abençoe, tenha uma semana abençoada, e se Deus quiser, próxima semana estamos juntos para louvar e adorar a Deus. Deus é maravilhoso, né? Se coloque em pé para nós louvarmos ao Senhor por essa palavra maravilhosa que Ele trouxe ao nosso coração.
por ter ficado até agora conosco, você que está em casa. Semana que vem nós temos o culto novamente às 8 horas. Você que está em casa é nosso convidado para vir aqui no templo. E você que está aqui no templo é convidado a voltar. É sempre um tempo maravilhoso, podemos passar juntos aqui na presença do Senhor. Então, vejo vocês na semana que vem. Vamos terminar cantando assim. Te abençoe. Até na semana que vem.